Yeah, we're coding in progress. Você já conseguiu. Ok, já tá All right? gravando, certo? Yes, já tá. Thank you so much, my friend, William. So now, lesson four. You're going to repeat after me. William, go to the vocabularies. Vai lá no vocabulário. First, vocabularies, and after we go back to the conversation. Primeiro a gente vai nos vocabulários e depois a gente vai voltar na conversação. Porque sem os É o vocabulários... vocabulário da lição 3? Lição 4. Lição 4. Yeah. Isso, tá aqui mesmo, aí mesmo. Você estava lá. Não, mas aqui é do 3. Não, é do Vocabulário. 4. Não, aqui, Não, ó. você... Lição 3. Yeah. Lesson 4. Vocabulário, Do 4. lesson 4. É page 25. Yeah, here. Exactly. Okay? Pay attention, please. Presta atenção, por favor. Okay? Vocês podem repetir, mas não precisa ligar o microfone. Okay? Podem repetir aonde você está, mas desliga o seu microfone para não fazer cacofonia, ok? Turn off the microphone, please. Quando eu quero que vocês ligam o microfone, eu vou falar para vocês ligam, ok? Thank you. Here we go. Vocabulary. New words. Airport. At. Bank. Bike. Bookstore, bus station, corner, drugstore, garage, hospital, inn, motorcycle, museum, on, place, plane, post office, sidewalk, street, taxi, theater, train station, truck, where is or where's. Números agora. 16. 17, 18, 19, 20. Por que aqui está 16? É porque a gente já estudou de 0 a 15, de 0 a 15. Agora, nessa lição, é de 16 a 20. Ok? Agora eu vou falar a tradução. Airport é aeroporto. All right? Airport. Airport means aeroport. At. Essa palavra at, por exemplo, at the airport, ao aeroporto. Essa palavra pode dizer a ou ao. Ok? Bank. Bank é o banco. Bank, banco. Bike. Referindo um pouquinho aí. É porque a plataforma fecha daqui a 10 minutos. Aí se fechar aí, a gente abre novamente. Ok. Bike. Bike é bicicleta, ok? Bike é bicicleta. Bookstore. Livraria. Bookstore. É como se fosse uma loja de livros. Mas já que existe a palavra livraria, então a gente fala livraria. Ok? Porque store é loja. Bookstore, loja. Ok? Bookstore, livraria. Bus station. Bus station é como que é estação de ônibus. Ok? Lembra na lição passada a gente estudou bus stop? Bus stop é parada de ônibus. Agora, hoje, nessa lição, bus station, que é estação de ônibus. Ok? Car. Car é carro. Corner é canto.
No cantinho, cantinho, in the corner, no canto, ok? Drugstore, drugstore poderia ser também loja de droga, mas a gente sabe que é farmácia, ok? Ou drogaria, farmácia é drugstore, drug é droga, ok? Drugstore é farmácia. Garage é garagem, ok? A garagem para você colocar o seu carro. Hospital é hospital. In é dentro. Motorcycle é motocicleta. Museum é museu. On é em cima. Mas esse on também pode, por exemplo, turn on the light, significa liga a luz, ok? On, em cima, ok? Place é praça, all right? Place é praça ou lugar. Na verdade, a praça que a gente usa no Brasil é square, ok? Mas nesse place é mais lugar, no sentido de lugar, ok? Plane é avião, all right? Post office é o correio. A gente estudou o sales, não é o sales, o mailman. Mailman é o carteiro, ok? Aí post office é o lugar, é o correio. Sidewalk é a calçada, ok? Sidewalk é a calçada. Street é a rua, all right? Táxi é táxi. Train é trem. Train station é estação do trem. Truck é caminhão, ok? Truck driver, motorista de caminhão ou caminhoneiro. A gente fala de caminhoneiro no Brasil, all right? Truck driver é o caminhoneiro. O truck é o caminhão. Where, onde? Significa onde. Where is significa onde é. Por exemplo, where is the truck? Cadê o caminhão? Where is the truck driver? Cadê o motorista do caminhão? Ou caminhoneiro? All right? E as palavras de contar, vocês já sabem. All right? Porque está escrito aqui 16, 17, 18, 19, 20. Alguma dúvida nos vocabulários aí? Amigos, fala comigo. Não. Para mim, nenhuma. Oi? Yeah. Uh-huh. Tá escutando aí? Everything is okay. Eu não tô conseguindo entender, porque a internet aqui tá caindo. Caiu uns 5 vezes já. É, pra quem tá falando? Eu não consegui ver. Aqui também. Qual foi a pergunta que você fez? Caiu. Quem tá falando? Caiu? A Moisés? É. Oi. É. O Felipe. Sim, pode falar, estou escutando. Acho que é... Já a internet aqui está caindo toda hora, gente. Ah, nossa, então a internet. Acho que a internet está ruim, então. Meus amigos, eu não sei o que fazer, tá? Mas vocês que têm bom internet, vocês têm alguma dúvida? Não. All right. Ok, então. Vamos descer um pouco na lição. Eu vou precisar dessa lição para a gente depois poder fazer. Não, vamos no primeiro, só um pouquinho. Vamos na conversação, aí depois a gente volta nesse exercício da gramática para a gente poder fazer o self-test. Ok? Aí, se apagar, se desligar, aí o Google também vai mandar um outro link e a gente entra de novo. All right? Enquanto que não desligar ainda, vamos lá na lição, na página 24.
Vocês estão aí, meninos? Ô, William. Oi, Jean. Consegue ir lá na página? Só aqui aí. É para ler? Tá aqui página do uniforme. É porque sua voz está cortando aqui, não está dando para entender. Ok, você já está aí. Eu vou ler para vocês e vocês vão traduzir para mim. Ok? William, você vai ser o meu primeiro tradutor. Excuse me, please. Me desculpe, por favor. Where is the post office? Onde é o posto policial? It's on Main Street. Street, o que eu falei que street é? A gente falou tanta coisa. Street é rua. Quando tem Main Street é a rua principal. Então é na rua principal. Yeah. Thank you. Obrigado. E não é de you quê? Re... Não é de quê? You're welcome. Geralmente é... Não é de quê, é de nada, né? De nada, yeah. Porque quando a pessoa fala thank you, ou outro fala you're welcome, significa de nada. Now, Mr. Ackley. Mr. Ackley, sir, do you hear? Yeah. All right. You are my translator. Okay, number four. Okay. Hello, Mrs. Brown. Número 4. Oi, Mr. Brown. Good morning, Mr. Phillips. Bom dia, Mr. Wallace. How are you? Como você está? Fine, thanks. Estou bem, obrigado. Where is Mr. Brown? Onde está o Sr. Brown? He's in the bookstore. Ele está na livraria. Muito bem. Agora, Mr. Gutenberg. Você está aí, Gutenberg? Estou por aqui. Tá. Consegue translate for me? Você consegue traduzir number three for me? I'm going to read. Eu vou ler. Deixa hello, eu... Mr. Rich. Calma aí. Estou vendo aqui hello, a tela de vocês. Agora abri aqui a página. Eu tava naquela parte do meu aventurado dos que hoje. Hello, Mr. Page. Olá, Mr. Page. Senhor Page. Mr., what does that mean, Mr.? O que significa Mr.?